knows who's reason. Aí. Não, tá bugado aqui, não tá vendo não. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Não, tá bugado mesmo. Mas tá em duo aí ou tá em trio? Agora sim. Agora foi. Aqui tava no duo, né? Jogar duas partidas que é esse mongol aqui. Rapaz, mano. Ontem de ontem nós jogamos lá uma livezinha que foi cruel, tá doido. Você viu o vídeo lá do... Harder, faster, stronger. Ah? We're not soldiers, we're a team. If the gods will it, we win. Bruno ficou fudido. Introducing your champion. Do as I say. Oh, get out of my way. Alô? Tá ouvindo aí? Agora? It's a lot to take me out. Yeah,
bet no rump with me. This might be a good place. Tá um pouco baixo. Opções. Nossa, mano. Eu não consigo dar tiro, velho. Tá travando. Nossa, ela passou na minha frente. Eu não deitei ela. Nossa, ela passou na minha frente. Ela ficou parada levantando. New kill leader. The tides of battle have changed. Center frag. Extended light mag here. Level 2. Took out the hostile. Took out. Enemies right here. Sending an Arcstar. Arcstar. Reloading. Attack. Mano demais. Good face. Olha, eu só dei 42 de dano. Ah, não tá dando, velho. Nossa, como tá ruim pra mim. Salva ele. Ele tá só o pó lá. Fica no meu escudo. Fica no meu escudo, fica atrás do meu escudo. Vem pra dentro. Fecha a porta aí, cara. Reinforcing my Evo shield. Healing up. Vou pegar o bagulho aqui, ó. Vem cá. Reinforcing my Evo shield.
Hector? I've been downed. With respect, you're a hack. That was real game, bud. Attention, there is a new kill leader. Eu tô em qual servidor? Mas é um Zé Ruela. Alô. Bora, né? Que servidor você tá, Lari? Ineptitude is the true killer. Let's go for a ride. Que servidor você tá? Mas está no São Paulo? This is your champion. Hey, that's me. Sim. Coisa, véi. Sem arma agora. Errou, caiu um lá embaixo. Placing gas trap. É, peguei. Vixe, ferrou. Tô sem arma. Tô sem arma. Vou sair fora. Eu peguei ele ainda. Vixe. Errou. Não sei nem pra onde eu vou, tô com nada, velho.
Shields are recharging. Vê se lá embaixo tem alguma coisita. Tá no meu gás lá, os caras. Shotgun bolt here. Level 3. I suspect we will find something here. The rewards in that care package could be a deciding variable. I can use that. É, pelo menos a gente viveu um pouquinho. Nem ouvi os caras, mano. Não dá, tá dando pra ouvir. Você colocou? Não quer que ninguém ouve a sua voz. Sim. É o mesmo, o Wilson, com 3 L's. This is your champion. If freedom means survival and survival means winning, then I'll win. Você não tá no grupo do Apex, não? Do Bruno lá, do nosso? Stay out of my way. É o grupo do lado do Zap. Vê se ele dá um celular pra ele colocar. Eu acho que não. Nossa, como tá ruim, mano. Coisa estranha. Placing gas trap. Vou
Tô com uma mozamba. Independent variable added. Ela na direita. We find ourselves introducing a new variable. How would he put this? I'll have to say no to an encore. Não, vou pegar, a gente não tem nada. Tô mais pobre que, sei lá. Pelo menos que eu peguei alternator. Mano, que isso, mano? Tô um lixo, cara. Tá quebrado. Care package being delivered. Ah, era. Puta, como é que ele ficou, mano? Segunda temporada. We've got a job to do, so shift your carcass. This is your champion. Ready up.
Aqui, pega. Listen up, I'm getting shot at. Cara, pega a arma. Ia, mano, o cara não morre. Não acredito nisso. Cara. Ai, caralho, mano. 156 no cara, o cara não morre. Outro time lá matou os dois. To the School of Hard Knocks. Ready, steady, go! Get ready. Today is not gonna be easy. Introducing your champion. I'm the jump master. AJ Shea, lead on my way. Let's land here. Get ready. Moving up. Nada aqui, mano. Por que os caras pegam a arma e a gente não, cara? Tell death I said hello. Tem dois esquadrão lá, mano.
cara lá atrás ainda deu um tiro lá, velho. Cara, me esqueci de ver a sensibilidade dessa porra. Harder, faster, stronger. É, tem que ir lá na configuração. Esqueci de ver. This is your champion. My squad must be very proud. Cara, tem gente aí em cima. Ó, peguei nada de novo, cara.
the squad's left. Então é lá embaixo, hein? Esse da corda deve estar aqui embaixo. Just giving my shields a recharge. Vamos lá. Tô vendo eles não, hein? Tá sem visão. Enemy real close. About time we got it. Ai, caralho. Come and get your birthday present. Legal o bagulho aqui. Kit here. Energy ammo here. My got some sniper ammo here. O cara deram a volta pra pegar nós e a gente vai tá dando a volta pra pegar eles. Estamos na safe. Opa, tá lá, ó. Recharge my shields. Tá lá em cima. Ah, não, pegaram ele. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. It's really sad, though. Chegou outro squad lá. Deixa eu ver a sensibilidade aqui antes de eu apertar, senão eu não consigo ver. Controle,
down to impress. You must understand, death is the true test. Pick me, I'm so bored. Introducing your champion. A lot of you are gonna wake up tomorrow with sore necks. Or, you know, be dead. Good! I'm the jump master! Huh? No. Manda ver. I wonder if you saw that. We drop it. Might be something good that way. Let's go that way. Target spotted. One minute. Rings nearby. Ela tá em cima, cuidado. Listen up, I'm there. Don't run your mouth, no. More drones. I'm down. Well, wasn't that illuminating? Run fast, heat fast. Run fast, heat. Ready? Run fast, heat fast, win fast. Thank you.
E aí, Lara, vai jogar ainda? Não.
Let's do this. This fight will result in death. This no week gives me purpose. So be it. This is your champion. You're gonna see a lot of me. Quite the predicament. Predicament. It's a bad situation. Into the fray, y'all. Let's start our win here. The ring. Time to hold court. I've been downed. Better to have friends at your side than at your funeral. I got the need for speed. After what I've seen, nothing down there scares me. Not gonna lie, I'm pretty good at this. Okay, I do lie, but not this time. Introducing your champion. You know what I look like. Come find me. I'm Jumpmaster. I'll pick the party spot. Follow the leader. At the ready. Sending out my decoy. She got bamboozled.
charging on my. Whoa! Target down. Care package.
track. Healing up. Kids, the ring's closing in 1 minute. Energy ammo here. Beauty takes time. 45 seconds. Ring's a little far. I've got just the things. Don't mind if I do. Healing. Let's head back. Nemesis here. Ring's moving. Let's go over there. Care package being delivered. I bet that care package has some sweet gear for us. Replicator here, falling down. Enemy spotted. It looks small. Sending out my decoy. Hostile right here, right in front of me. Kill leader eliminated.
contact here. Frag out. Don't worry. Enemy shield crack. I'm down. Got one here. Ah. I'm standing still. You're lucky, I like you. We meet at last, my arch enemy, the greatest warrior that ever. Oh, my bad. I thought you were someone else. This is awkward. Go bamboozle. Just relax. I got everything under control. Shots fired. They're hitting me. I'm down. You got bamboozle. Tá acabando a bateria.